Você não passa de um idiota. Usa faca em luta de arma de fogo? Frente para o inimigo. É disso que eu estou falando. Não encosta a mão em mim, não. Não fale para os touros em termos um plano. Veja esse lugar, não é lindo? Howard, nós comemos frango à lavana esta noite. Muito saboroso. Não toque nos cubanos. Viu o noticiário? Uma remessa de dinheiro foi queimada em Moletki. De quem era esse dinheiro? Nossa mãe sempre colocava o dinheiro no colchão, o que eu achava uma boa ideia, até a casa pegar fogo. Foi um grande incêndio. Ela perdeu tudo. É o que acontece quando não se cuida do dinheiro. Perde-se tudo, Howard, tudo mesmo. 14 remessas perfeitas. Uma dá errado e eu ganhei isso por quê? Está querendo me assustar? Não existe seguro nesse negócio, você sabe disso. Então eu não vou cobrir suas malditas perdas. E Mike, se você não gostar, lembre-se apenas de uma coisa. Eu tenho mais armas que você. O charuto não é nem cubano, Howard. É hondurenho. É, vamos embora. Vamos. São animais. Com todo respeito, nós não temos mais armas. É meu dever... É seu dever cuidar da morte do Castle. Não importa o quanto custe. Chame os russos.